e a todos e todas. É com muito prazer que estou aqui nessa mesa, representando o Dr. Simval Brandão, diretor do Centro de Pesquisa de Magalhães, e a doutora Constância Aires, vice-diretora do ensino. Ambos impossibilitados de estar aqui. E em nome deles, eu quero cumprimentar os membros da mesa, da pessoa do também dar as boas-vindas aos mestrandos. Eu não posso deixar de agradecer aos idealizadores desse mestrado, todos eles, desde a ideia até a concepção da proposta, em especial o Nilce e Cristianinho, e nossos colegas Paulo Baixo e Jesus Ramos, que se debruçaram sobre essa proposta, né, por mais de um ano, quando nos convidaram. Então, quando o convite surgiu do colegiado do nosso programa de pós-graduação em saúde pública, nós aceitamos prontamente, sem nem saber de que forma seria essa fazenda. Mas, felizmente, tudo caminhou para um final muito feliz de uma parceria em termos de consórcio, o que fortalece a nossa comunidade. E, em especial, eu quero fazer uma fala bem dividida com os estudantes, dizer que, honestamente, nós acreditamos que vocês vão fazer a diferença quando voltarem ao seu lugar de trabalho. E também durante o processo. Né? O que nos une aqui, a maioria de nós, que nos une é uma história de militância, como Paulo disse, para o controle da tuberculose. E o sonho e ver essa epidemia controlada no nosso país. Então, é por isso que estamos aqui.